vamos acender a fogueira. Semana de São João Batista, a tradicional fogueira de São João. Você já acendeu a fogueira? Você pode pensar, não, eu não fiz fogueira, é proibido. Você carrega dentro de você uma fogueira, mas a fogueira é para acender. Ninguém faz uma fogueira para ficar apagada, é para acender. E essa fogueira que você possui dentro de você, onde você estiver, tem essa fogueira e é preciso acender a fogueira. É a fé. A fé que você tem desde a hora do batismo. Essa fogueira precisa ser acesa. Não basta fazer a fogueira. A fogueira feita é preciso acendê-la para incendiar, aquecer, clarear. Por isso, vamos acender a fogueira, lembrando aquele premente apelo de Jesus. Eu vim trazer fogo à terra. Eu gostaria que esse fogo estivesse aceso. Então acenda a sua fogueira, que está dentro de você mesmo ou de você mesma. Acenda essa fogueira, a fogueira da fé, porque Deus é luz e nos chama ao testemunho da fé.